Oi, meus queridos, tudo bem? A receitinha de hoje é essa torta de palmito cremosa com uma massa especial. Vocês não têm ideia, gente. Uma massa rápida, fácil para fazer, muito boa mesmo. Já clica no gostei e vamos para o vídeo. Vamos fazer o recheio da torta? 2 colheres de sopa de azeite. Uma cebola picadinha, 4 dentes de alho. Com a sua ajuda, em breve o canal chegará a 7 mil inscritos. 2 tomates picados. 80 ml de leite e 1 colher de sopa de farinha de trigo. Vou acrescentar 450 gramas de palmito. Uma colher de chá de sal. 1 colher de café de pimenta do reino. Vou acrescentar a farinha diluída no leite. Três colheres de sopa de requeijão. Vou deixar cozinhando por 3 minutos. Já se passaram 3 minutos cozinhando, então agora eu vou tirar para esfriar. Vou acrescentar 40 gramas de azeitona. Pode colocar cheiro verde, só que eu não tenho cheiro verde hoje, então vou deixar sem cheiro verde. Vou esperar esfriar. Vou bater a massa da torta, ó, 4 ovos. Vou bater aqui na mão mesmo. Vou pôr 4 xícaras de chá de leite morno, temperatura de mamadeira. Um pacotinho de fermento seco, 10 gramas. Vou pôr 1 pitada de açúcar. 2 colheres de café de sal. Vou acrescentar a farinha de trigo. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa um gostei para fortalecer o canal. Não paga nada, mas vai me ajudar bastante. E me fala qual é a sua cidade para a gente mandar um abraço. Vou pôr aqui nessa forma, untada com margarina e farinha de trigo. Vou colocar metade dessa massa.
Você pode avaliar meu vídeo curtindo e deixando um comentário. Coloquei o recheio, agora eu vou colocar o restante da massa. Se você assistiu meu vídeo até agora, pode me ajudar a crescer se inscrevendo no meu canal. Vou pôr um pouquinho de gergelim, você pode colocar salsinha, orégano, queijo ralado, a seu gosto. Vou levar no forno a 180. Acendi agora o forno, eu não pré-aqueci o forno, porque essa massa não descansou, então ela já vai começar a crescer no forno. Gente, assou por 50 minutos no meu forno. Depende do forno de cada um, tá? Uma torta maravilhosa, gente! Uma delícia! Gostou do vídeo? Curta, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho. Muito obrigado, que Deus abençoe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser!